tchauzinho aí, ó. É mesmo. Primeiro dia aí, solzão, rachando o coco. Vai a Sabrina lá na frente, batendo palma para espantar as cobras. Lá vai marca véia, descendo a ladeira da vaca Carmelinda.
duas andarilhas aqui, limpando os pré craquentos. Olha lá.
Olha, Bruno, tira uma foto dele. Tira a foto dele e me marca. Posta lá no Facebook. Segue sempre o fio grosso. Segue o fio grosso ali. Fio grosso. Que dá bom. Mas o fio grosso pode ficar nem pra conta mesmo. Os humilhados serão exaltados. Versículo 1, capítulo 2. Vai lá. Deitar ali e fazer uma um repouso ali.
Tira uma foto minha aqui. Quer GoPro?